à frente.
Я больно на мотофиле. Foi detectado o movimento do veículo à frente. Atrás. Vai. Olá, amigão, boa tarde. Completa para mim? Como? Chivada. Chivada. Sai pela entrada. É eu mesmo, né? Thank you.
detectado o movimento do veículo à frente. Foi detectado o movimento do veículo à frente. Foi detectado o movimento do veículo à frente. Mas você mandou entregar-me um envelope fechado para pagar os sonhos meus. Precisa ser de moça. Cuidado com o veículo à frente. Yeah.
notado o movimento do veículo à frente.